Pondé, não é um erro atribuir a pobreza dos pobres à riqueza dos ricos? O Estado não é quem mais acumula riqueza? 40% o Estado... Não sei, puxa. Assim, isso... Eu acho que no caso do Brasil, a gente deve atribuir a pobreza dos pobres, antes de tudo, ao Estado. Não aos ricos, tá? E tem mais uma outra coisa. Eu acredito que se você ganha mais do que X, você deve pagar mais imposto do que X. Então, parece um pouco esquisito que alguém que tem uma renda maior pague menos do que alguém que tem uma renda menor. Mas acho que tem várias coisas aí. Primeiro, grande taxação de fortuna nunca funciona, porque a pessoa leva o dinheiro embora. Vejo que a França, o que tem de gente que transferiu dinheiro da França para a Bélgica, quando esse governo socialista aí começou a querer morder o dinheiro dos outros. Tem mais uma coisa, o empresário no Brasil muitas vezes é muito mal visto. É uma das coisas que atrasa o Brasil. Essa ideia de que o empresário é um cara que, além de pagar imposto, ele dá emprego, ele é responsável por um monte de coisa, ele tem que fazer as coisas funcionarem. Então, um dos problemas que eu acho que tem em refletir sobre sociedade é quando, às vezes, quando você que reflete, nunca deu emprego, nunca pagou seguro-saúde de uma empresa, nunca foi responsável por a coisa ser gerada. Então, no Brasil, me parece, falta muito uma consciência de que o empresário, na realidade, é uma força produtiva que enriquece, que gera trabalho para as pessoas. Aqui a gente tem um pouco a ideia, me parece, que o empresário é alguém que tem que estar sob desconfiança. Alguém que tem que estar encurralado, porque ser empresário, então, não presta. Enquanto o Brasil pensar assim, a gente não sai do buraco. Agora, é claro que a divisão do imposto deve levar em conta quem ganha mais e quem ganha menos.